Senhor presidente, dois assuntos rapidinho, em 5 minutos. O primeiro deles é a matéria do Jornal Pioneiro hoje, do jornalista André Tages, que fala, o vereador, a matéria diz o seguinte, fala sobre a independência dos vereadores na relação com o atual governo. E aí tem uma fala ali de um vereador que se esconde no anonimato, para dizer o seguinte, a meu respeito. O vereador poderia ter solicitado essas informações com dois telefonemas. Temos um inimigo na trincheira, esse vereador disse. Segundo a matéria, um vereador da base do governo. Um vereador. Então já descartemos as mulheres. É um vereador. Inimigo da trincheira. Preferiu expor o governo. Deve ser uma disputa com o vice, disse o vereador anônimo. Quer dizer, o jornalista está na dele. Agora, eu peço aos nobres pares aqui, que estão há algum tempo aqui na Câmara de Vereadores, eu nunca tinha visto de um colega expor outro no anonimato. Eu já vi discussões aqui mais fortes, enfim, não concordo com determinada linha ideológica, não concordo com outro posicionamento, mas de forma explícita. E não no anonimato, como essa matéria fala. O repórter diz que o vereador da base do governo me chama de inimigo na trincheira porque eu fiz dois pedidos de informações, um, inclusive, por um erro de comunicação, está hoje na pauta aqui, não deveria estar na pauta hoje. Então, eu lamento isso, sinceramente eu lamento, porque, assim, a pergunta do repórter foi se eu era oposição ou situação. Eu não sou independente, eu sou um vereador que hoje tem um vice do seu partido e vou colaborar com esse governo, sim, porque no governo anterior eu acabei fiscalizando de forma muito enérgica e acho que contribuí muito para que viesse à tona algumas situações erradas do governo anterior. Contribuí muito e quero colaborar com o governo. Agora, quem está me tratando como oposição é esse governo aí. Eu não, presidente da FAS não me ligou para conversar comigo. Nenhum secretário, eu ouvi do presidente, do prefeito Cassina, que ele governaria com os vereadores. Eu não fui chamado para nada até agora, para nenhum assunto, nem na área da saúde. Então, eu não tô sendo oposição. Estão me tratando como oposição. E eu não tenho nenhum problema com o vice, que é do meu partido, um colega honrado, mas eu não sou cabresto do vice. Eu digo o que tem que dizer para ele. O vice-prefeito não manda no partido, o PSB é maior do que uma pessoa, e isso eu já disse para o vice-prefeito, e a gente se entende porque a gente tem uma relação verdadeira. E o Frisso é um cara democrático, uma figura democrática, que depois que a gente discute, saiu, pronto, vamos adiante. Então a gente tem discutido esses problemas, essas situações que envolvem o nosso partido dentro do partido, e eu nunca deixei de dizer, nem vou deixar de dizer, o vereador moleque aqui, o vereador Wagner Petrini testemunha disso, nós temos uma relação verdadeira e a gente diz o que tem que ser dito no âmbito partidário. E é por isso que o nosso partido é forte. O nosso partido é forte por isso, porque não ficam mágoas. Agora, um vereador dizer isso para um jornalista, que eu sou inimigo na trincheira por ter feito simplesmente um pedido de informações, que, aliás, o pedido da FAS é sobre o governo anterior. Não é sobre esse governo, eu não seria burro a ponto de fazer um pedido de informações sobre 15 dias. Eu fiz um pedido se de informações. Se for possível, uma parte um pedido de informações sobre o governo anterior, sobre denúncias, sobre situações envolvendo o governo anterior. E se tivesse que fazer sobre o atual governo, faria também. Então, é lamentável. Sinceramente, eu não quero fazer um discurso vitimista aqui, mas assim, eu fiquei triste com isso, porque eu nunca tinha visto, pelo menos nessa legislatura, alguém se esconder no anonimato para ofender um vereador via jornal, via matéria de jornal. Então é melhor que se diga assim, eu sou da base do governo e acho que tudo é errado de fazer. Como fez o vereador Tomé hoje aqui? Digo, não concordo com esse pedido de informações, acho que poderia ter conversado. É mais real, é mais autêntico, é mais verdadeiro. No mundo onde a gente tem visto a política cada vez mais sendo criticada, cada vez mais nós estamos sendo criticados toda hora, a classe política, por uma série de coisas. Por mais que a gente faça coisas boas, a gente está sendo criticado e cobrado. E tem que ser. Esse tipo de coisa vindo de um colega, isso é triste. Vindo de gente que não acompanha a política, a gente até entende. 30 mas vindo segundos, de um colega dizer que um vereador que faz um pedido de informações é inimigo na trincheira, seu a parte, vereador Chico. Obrigado, vereador Meneguzzi. E dizer, por isso que é importante
o respeito, e importante, mesmo que haja divergências políticas, é aquilo que aconteceu aqui, o vereador Tomé. De uma forma respeitosa se colocou, de uma forma respeitosa o senhor também fez a divergência, como eu também fiz, e dizia a Vossa Excelência que quando nós, mesmo sendo do partido, mesmo sendo pessoas que têm o mesmo ideal, não significa dizer que às vezes a gente concorda com tudo. E a gente não concordando com tudo e colocando isso às claras, e como o senhor falou muito bem, internamente a discussão do partido, internamente entre nós ali na sala, e a gente resolve ali, sai dali, está tudo resolvido. Mas também não significa dizer que nós não podemos ter opinião. O senhor fala muito bem, parabéns. Muito obrigado.